E olha, por falar em acidente com motociclista, tá lembrado daquele acidente que nós falamos, que matou é, uma, uma motociclista em Rio Preto na semana passada? Ela foi vítima de linha com cerol. Pois bem, uma operação foi feita na cidade neste fim de semana para tentar evitar essa praga que é muito comum entre a molecada e que é muito perigosa para quem tá circulando pelas ruas da cidade. O repórter Melissa Alcântara acompanhou todo esse trabalho e agora ao vivo conversa com a gente. Mel, bom dia pra você. Qual que é o balanço de toda essa operação? Olá, Casa Grande, muito bom dia a você, bom dia a todos. Olha, o saldo dessa operação foi o seguinte: 206 pipas recolhidas, além de 63 carretéis com linha com cerol. Também foram expedidos sete autos de infração aos pais ou responsáveis pelas crianças que estavam ali, foram surpreendidas ali soltando essa pipa com cerol no valor de meio salário mínimo para cada um. No total foram seis menores, Casa Grande, que foram foram surpreendidos pela guarda municipal pelos policiais e por conta disso tiveram então que ser encaminhados aos pais através do juizado da infância e juventude também durante essa operação participou ali o setor de fiscalização da prefeitura que autuou três estabelecimentos comerciais que estavam vendendo pipas e linhas com o serol eu acompanhei como você disse toda essa operação no final de semana vamos ver na reportagem 25 guardas municipais, 11 policiais militares, além do setor de fiscalização do comércio da prefeitura de Rio Preto e a Vara da Infância e Juventude, saíram no meio da tarde para combater o uso do cerol pelas ruas da cidade. O alvo foi este bairro recém inaugurado na zona leste de Rio Preto. Bastaram apenas alguns minutos depois que as autoridades chegaram para que elas se deparassem com várias irregularidades envolvendo esta aparente brincadeira de soltar pipas. Linhas cortantes, chilena ou conserol, foram apreendidas aos montes. Os rolos iam sendo colocados nas viaturas, das mais diversas cores e tipos. Logo na entrada do bairro, este adolescente de 16 anos foi surpreendido soltando pipa com serol. Quando a mãe do menino chegou, dizia inconformada que não aprovava a atitude do filho. Todo dia ele fala, eu me responsabilizo, eu não solto pipa com cerol. Vocês viram, vocês pegaram, não pegaram? Os policiais têm que vir aqui e dar um basta nisso daqui. Neste outro ponto, crianças, adolescentes e adultos foram flagrados soltando pipa com linha cortante. O que demonstra como a brincadeira é natural e cultural para estas pessoas. Os menores só são liberados depois que um responsável aparece para receber as orientações dos agentes de proteção da vara da infância e juventude. Inicialmente a primeira etapa é uma advertência, explicar, orientar. E se caso a reincidência for sistemática, daí o juiz pode tomar outras sanções mais severas para melhorar a conscientização do adolescente. Os maiores de idade ficam sujeitos à multa de meio salário mínimo, além de responderem por outra infração ou crime que venham a causar ou cometer por conta do uso do serol. Enquanto a operação acontecia no bairro, os praticantes desse passatempo perigoso pareciam não se incomodar e continuavam a empinar os papagaios e até fazer alvoroço em algumas disputas no ar. O que confirma o que os homens da guarda municipal já afirmaram, principalmente nos bairros periféricos, é comum encontrar grupos de pessoas soltando pipa e com uso do serol. Infelizmente ainda é cultural, né? Infelizmente junto com a linha de pipa tem o tráfico, tem todo esse, esse submundo aí envolvido. Durante a operação, o setor de fiscalização da prefeitura ainda apreendeu materiais depois que encontraram algumas pessoas exercendo atividade comercial sem autorização. Vendiam pipas e linhas. Impedir o uso de linhas cortantes ganhou destaque depois que uma mulher de 38 anos morreu na cidade vítima deste tipo de material. E nós precisamos coibir esse tipo de, de infração. Porque senão mais mortes vão acontecer. E olha só, uma outra ocorrência desta mesma natureza foi registrada ontem na cidade, nesse mesmo bairro onde aconteceu a operação, no bairro Solidariedade. Um casal estaria vendendo pipas e linhas cortantes ali na própria casa. A polícia estava, Casa Grande, em patrulhamento de rotina quando percebeu a atitude suspeita dos dois. Eles decidiram, então, parar para abordar o casal e a mulher começou a xingar os policiais. Foi quando, então, eles deram voz de prisão a ela. Nesse momento, o marido vem em defesa da esposa então com socos para cima dos policiais. E quando esses policiais conseguiram conter os dois, não bastasse toda essa confusão, os moradores começaram então a tirar pedras contra a viatura e contra os policiais, o que mostra a dificuldade não é casa grande na realização desse trabalho. Eles precisaram então chamar reforços, chamar ajuda para conter todo esse alvoroço e só então controlar a população que estava por ali. E dentro da casa deles olha só o material que foi encontrado 12 carretéis de linha com cerol, 334 pipas e 71 pacotes de rabiola além de 300 reais em dinheiro. Todo esse material foi apreendido e como o casal disse no plantão policial que foi agredido pela polícia, um exame de corpo de delito foi realizado e agora um inquérito vai ser instaurado para investigar e apurar toda a essa situação e ver se eles estavam mesmo comercializando esse material e se na linha havia o Serol Casa Grande. É uma situação delicadíssima falar sobre esse assunto porque, pessoal, pode parecer brincadeira para alguns, para outros pode parecer uma futilidade, mas o detalhe é que é uma realidade. A gente sempre vem falando disso aqui no nosso SBT interior. A linha com o cerol, ou seja, com vidro moído passado ali com cola, é capaz de cortar plástico com muita facilidade. É capaz de cortar canos de PVC com muita facilidade. Imagino que não faz no corpo de uma pessoa. Foi o que aconteceu com aquela motociclista que foi vítima da irresponsabilidade, vítima da a falta de noção de muita gente. Melissa fez essa reportagem e mostrou pra gente um bando de marmanjo de dois metros de altura empinando pipa, fazendo disputa com o Serol. Pelo amor de Deus, né, pessoal? Vamos ter, vamos ter consciência, vamos aí parar para pensar e ver o quão perigoso isso é. Tá passando uma pessoa desavisada, tem ali um ciclista passando, um motociclista, enfim, uma pessoa andando pela rua, às vezes não consegue perceber e pode ser tarde demais. Por isso, período de férias escolares, né, meu? Tá começando. Daqui a pouquinho a molecada para pra poder se divertir aí nesse período de Descanso das escolas, o que aumenta ainda mais esse tipo de coisa. Você que é pai, você que é avô, chama o seu filho, chama o neto, conversa oriente, justamente para evitar que casos como esse se repitam aqui na região. Obrigado, Melissa, ao vivo de Rio Preto, trazendo as informações dessa operação para a gente.